Bom dia, cidade Vitória. Bom dia, vereadores, as vereadoras. Desde já justifico a ausência por atestado médico, Carla, Camila. Estão de atestado. Queria justificar também, vereador Gilvan está com sintomas gripais, também vai dar entrada no atestado. Da mesma forma, vereador Anderson Góes. Cumprimentar Rafael, os servidores da prefeitura que se fazem presentes, e a nossa guarda municipal que também se faz presente. Quero, na pessoa do Fábio, cumprimentar a todos os guardas municipais. Temos pautado dois projetos de lei. Trata-se de uma sessão extraordinária convocada pelo Executivo, em que votaremos o abono e o auxílio fardamento. Cumprindo as formalidades regimentais, solicito o vereador Deninho Silva que proceda à leitura do texto bíblico. Convido a todos presentes que se coloquem em posição de respeito. Você faz alguma sugestão de alguma passagem bíblica aí, presidente? Sugestão? Bom dia, senhoras e senhores, vereadores presentes, amigos e queridos, funcionários da educação, nossos queridos guarda municipal aqui presente, e essa mensagem vai ser para vocês. Salmo 37, versículo 5. Entrega teus problemas ao Senhor, confia nele e o mais ele fará, seu presidente. Lido o texto bíblico. Lido o texto bíblico, a presidência agradece, dispensa a leitura da ata da sessão anterior, por se tratar de uma sessão extraordinária. Senhor presidente, questão de ordem. Vereador Maurício. Senhor presidente, eu, assim como já venho conversando com os novos pares que estão presentes nessa casa, eu gostaria de um projeto da minha autoria, se ele pudesse usar a urgência do prefeito e votasse ele na urgência também, o prefeito é a denominação, o nome de uma escola que vai ser aberta em Jardim Camburi agora em fevereiro, e ela, por questões até de inscrição, ela precisa de ter um nome. Eu já dei entrada nessa documentação toda e gostaria dos novos pares, essa emergência, que votasse esse projeto com urgência. É um pedido, eu só vou. A gente precisa, para cumprir as formalidades regimentais, requerimento de urgência assinado com a maioria dos líderes. Coleta assinatura da maioria dos líderes em apoiamento para que a gente possa votar em urgentíssimo. Ok, senhor presidente. Vereadores, a gente vai passar. Queria possibilitar um minuto de saudação inicial, até para que os vereadores. Duda chegou, Piquet e Armandinho avisaram que estão chegando. Então, a gente discute o primeiro projeto, não é isso? Pode assim ser? A gente tem uma pauta prevista. Temos uma pauta prevista para hoje, dois itens de pauta e o pedido de urgência do vereador Maurício Leite. Davi, questão de ordem, não sei se é o caso, mas queria pedir um minuto de silêncio. No mês de dezembro, perdemos lá na comunidade a dona Maria Aparecida, uma senhora muito querida, envolvida nas causas políticas da comunidade, da nossa cidade, posso dizer. Então, não posso deixar de fazer esse registro e pedir um minuto de silêncio para a dona Maria Aparecida, mãe do Vaguinho Cadeirante, todo mundo conhece o Vaguinho lá. Então a mãe dele partiu para uma melhor. Vaguinho é irmão do. Qual o nome do irmão do Vaguinho? Só tem irmãs. Então o Vaguinho tem as irmãs Adriana, Edilene. Então eu queria pedir esse minuto de silêncio em respeito à família e à dona Maria. Senhor presidente, eu também gostaria de fazer furo a esse mesmo pesar. Né, da senhora Aparecida, Maria Aparecida, pessoa conhecida, estadista, trabalhadora, né, de família, e era da nossa comunidade. Grande perda. Essa casa, então, manifesta Oi, pesar. oi. Presidente, acrescento também aí a Aniette, pessoa de educação física da nossa comunidade,
E o Branquinho também, um amigo querido que teve um problema, complicou o seu rim, passou para o coração e veio a falecer com 40 anos de idade. Então essa casa manifesta pesar, Eliette, Branquinho, Maria Aparecida, não é isso? Aliette. Professora de Educação Física do JK. Então, essa casa manifesta pesar, solicita a todos os presentes que puderem, que se coloquem em posição de respeito. Peço, vereador Varejão, Deninho e André Brandino, que manifestem o pesar aos familiares, ok? Vereadores, só para cumprir as formalidades regimentais, e é melhor, muitas vezes, nos excedermos no cumprimento do que errarmos e não observarmos o regimento interno, eu vou colocar em votação primeiro o regime de urgência. O pedido do auxílio fardamento, a guarda se faz presente, foi anunciado na última semana, Roveta, em seu nome também, cumprimento todos os nossos guardas. A gente vai botar só para ser transformado em urgência urgentíssima, então a gente coloca em votação o pedido de urgência subscrito pela maioria dos líderes, ok? Depois eu faço a coleta da assinatura. Eu vou entender como validado o ato pela votação sim dos vereadores. Então, vou pedir para colocar primeiro, regime de urgência ao projeto de lei 02/2022. O auxílio fardamento, o vereador Deninho vai encaminhar a matéria. Com a votação da maioria dos vereadores, a gente passa a transformar em urgentíssimo, ok? Bom dia, cidade de Vitória, quem nos assiste nas redes sociais, vereadores e vereadoras, nosso líder Duda Brasil, presente, presidente Davi Ismael, em especial a nossa guarda municipal, tanto a comunitária aqui presente como o trânsito, que se encontra aqui, Abreu, Roveta, estou vendo aí o Vitor, várias pessoas aí, o Fábio, nosso subsecretário, representando aqui a Secretaria de Segurança. Hoje é um dia muito especial para a guarda municipal. A gente vem dialogando com o Executivo desde o primeiro dia que o prefeito Lourenço assumiu como prefeito. Não somente eu, mas essa casa toda, todos os vereadores, todos os 13, como também as duas vereadoras, vem dialogando para que, de fato, vocês sejam valorizados e que, de fato, sejam reconhecidos. Há 17 anos que vocês vêm sofrendo em relação ao plano de cargos e salários. Muitos municípios, professor Rafael, o salário base é R$4.500, R$5.000. O da nossa guarda municipal é R$1.700. E eles trabalham todos os dias, não pararam de trabalhar nenhum dia, de manhã, de tarde, noite e madrugada. Então nós precisamos sim, de fato, valorizar essa classe que tem nos honrado, que tem trabalhado e sido exemplo em todo o estado e sobretudo nesse país. Então, hoje é um dia de festa. Auxílio fardamento, que é um anseio da categoria, desde 17 anos atrás, em diálogo com o Executivo, em diálogo com a categoria, chegou a essa
ideia brilhante e esse anseio que foi pautado por vocês mesmos, da Guarda Municipal. Isso aqui é o início, isso é o início de muitas coisas boas que vão acontecer nesse ano de 2022. Também teremos o abono, que será votado aqui hoje, um abono no valor de R$ 1.000, que já solicitei ao prefeito, nós solicitamos ao prefeito, que seja feita uma folha suplementar, Pedro Luiz Manuel, para que não haja um desconto. Muitas pessoas reclamaram que juntou junto com o pagamento e acabou que o abono veio pouquíssimo. Então, o prefeito já garantiu que será feito sim uma folha suplementar. Então, você recebe seu salário e uma folha suplementar com abono. Assim não desconta os R$ 1.000 que vocês têm direito de receber. Então, senhores, hoje, como eu falei, é um dia de festa. Tenho certeza que essa casa está toda ela feliz. E eu repito, com muita humildade, e eu tenho falado isso em todas as minhas falas, para a Guarda Municipal, onde eu estou, onde eu me reúno com eles, e toda semana, todos os dias, eu estou presente na rua acompanhando as ações, presidente, que essa conquista e essas conquistas que vão vir acontecer não é do vereador Deninho, é de toda essa casa de leis, toda, sem exceção, vereador Daldo. Todos os 13 vereadores e as duas vereadoras, a Camila e a Carla, lutam e cobram pela valorização dos senhores e das senhoras. Então, fica aqui o nosso pedido para que nós possamos votar isso aqui o mais rápido possível, presidente. E parabenizar você, que esteve conosco no dia da apresentação desse auxílio e fardamento, fez uma fala brilhante, uma fala significante, e hoje nós estamos aqui, onde deveria estar no recesso, todos os vereadores deixaram de cumprir suas agendas familiares, agenda de trabalho, enfim, para poder estar aqui hoje para honrar o compromisso com a cidade de Vitória, com os servidores municipais. Obrigado, senhor presidente. A gente ainda vai ter oportunidade de debater o projeto. Perguntar se algum vereador ainda quer encaminhar a urgência. Não havendo, urgência em votação. Vereador Luiz Emanuel. Só um segundinho, vereador, que eu estou tentando aqui e não consegui. Só um minutinho. Ah, deu certo. Ok. 10 vereadores presentes. 9 sim, presidente, não vota. Urgência, urgentíssima, aprovado. Passamos à análise, vereadores, do projeto de lei 03/2022, que concede bonificação extraordinária aos servidores públicos municipais. A gente também vai votar a urgentíssima para que possa já vir para a pauta agora. Vereador Varejão, para encaminhar a urgentíssima, por levantar o dedinho. Senhor presidente, nobres edis, assistentes das redes sociais, assistentes da galeria, com muito prazer, né? Eu, na condição de servidor, venho encaminhar a urgência dessa matéria. Era importante, vai trazer a todos os servidores da casa esse abono. A gente fica muito feliz, é um momento de festa, é um momento também que a gente vota hoje nesse auxílio parlamentar da Guarda. A gente acredita, é uma categoria que merece, mas nós temos muita luta ainda, né? Nós temos a luta ainda que permanece aí, essa briga em busca permanente, contínua aí, que é dos aposentados e pensionistas, né? Dos servidores de modo geral. Presidente, eu quero dizer que os nobres colegas estão de parabéns, né? Nós estamos de recesso, saímos do recesso para vir aqui votar numa extraordinária. Eu não pude ter acompanhado algumas ações do prefeito, né, na cidade, em função de uma pré-agenda, né? E dizer que nós temos que nos alinhar melhor, o executivo com o legislativo.
né? Eu fiquei em falta de um evento importante, que foi o lançamento do edital de 84 milhões, que compreende a região da Grande São Pedro e Santo Antônio, futuramente. Eu fiquei em falta por motivo de agenda, falta de alinhamento, né? Esse alinhamento entre a Câmara e o Poder Executivo, ele tem que existir. Nós tínhamos uma data que era dia 4, ela foi adiada para dia 7, em função das fortes chuvas foi cancelado o evento, e foi marcado dia 14 sem uma consulta, né? Sem uma consulta. A gente ficou muito triste, muito chateado, mas eu não podia deixar de cumprir a minha agenda. Eu tinha compromissos também. Então, essa casa tem que buscar esse alinhamento com o Poder Executivo, não só nesses fatos, mas como outros também, né? Fica aqui o nosso agravo, né? Nossa fala, nosso chateamento em função disso. Não deveria passar em branco, né, sem registrar esse fato, que muito me entristeceu. Muito obrigado. Vereador Duda, líder do prefeito, vai tomar um café com o vereador Varejão para curar a chateação. Mais algum vereador? Vamos colocar a urgentíssima em votação. Sim, aprova, não rejeita. Não está dando no painel. Agora sim. Foi? Agora sim, vereadores. Agora sim. Luiz Emanuel, Dalton, Varejão. Varejão. Luiz Emanuel ainda não contou a votação dele, não. Agora sim. Terminada a votação. Vereadores, há sobre a mesa um terceiro projeto. Vocês estão verificando que eu estou votando primeiro as urgências para a gente ganhar agilidade e esperar o vereador remanescente. Terceiro projeto assinado pelo vereador Maurício Leite. Então, para encaminhar a matéria, vereador Maurício Leite. É o projeto de lei. O número já é do ano passado, então o número 200/2021 denomina Padre Guito Ceoto a nova escola municipal de ensino fundamental, localizada no bairro Jardim Camburi, Vitória, Espírito Santo. Senhor presidente, nobres pares desta casa, senhoras e senhores que nos assistem aí no TV, no Face, no Instagram, funcionários aposentados da prefeitura que está aqui, o Fábio representando a guarda aqui com muita sabedoria, trazendo os seus comandados nessa casa. E dizer, senhores, que vocês, senhores da guarda, eu me sinto feliz em ver vocês aqui presentes na reivindicação de vocês e falar, nos 20 anos que já passei nessa casa, quando começou a guarda, o serviço de segurança da prefeitura, 20 anos atrás, no governo Luiz Paulo, eu fazia parte desse trabalho, já vinha discutindo isso, Coronel Pessali, inclusive, que foi na época que foi criada a guarda, e dizer que lá atrás eu já vinha trabalhando, com salubridade, periculosidade para vocês, que muitos de vocês são mais novatos e não sabem. E o que precisar desse vereador Maurício Leite, pode contar comigo, que vou estar presente. Meus amigos, a necessidade dessa urgência, eu agradeço até o presidente, nosso pai dessa casa, senhor presidente, nessa assinatura com Maurício Leite, junto muitos desses vereadores aqui presentes, que moram na região praiana, conheceu o Padre Guido. Padre Guido Ceoto tinha uma grande história na nossa cidade de Vitória. Ele começou em Maria Ortiz, Goiabeira, Deninho, que já teve que conhecer o Luiz Emanuel e outros aqui presentes. E eu me faço muito feliz para a comunidade Jardim Camburi, uma nova escola, que vai ser funcionar em Jardim Camburi, é mais 600 vagas para atender o bairro. Eu fico feliz e parabenizo o prefeito Lourenço Pasolini, a nossa secretária Juliana, atendendo o pedido do vereador e a comunidade. E se faz necessário, senhor presidente, para essa escola que vai começar a funcionar agora em fevereiro, ela ter o nome. E se faz muito justo, Padre Guido, com a grande liderança de Jardim Camburi, não só como padre, como conselheiro e professor também que foi. Então, eu acho que é muita responsabilidade que a gente tem num nome
que é conhecido no estado, na nossa cidade, em Jardim Camburi. Eu agradeço a todos vocês o apoio que foi dado. Vereadores, urgência em votação, urgentíssima, ao projeto de lei 200/2021. Lembrando que, por ser período de recesso parlamentar, a gente não faz uso das comissões normalmente, a gente utiliza a comissão representativa. Pelo cidadania, voto vereador Deninho, não é isso? Que é o líder do prefeito. Perdão, líder do cidadania. Bom, vereadores, agora sim a gente passa ao item 1 da pauta, projeto de lei 02/2022. Projeto de lei institui no âmbito do município de Vitória indenização para o pagamento de despesas decorrente da aquisição do uniforme aos agentes comunitários de segurança e dos agentes municipais de trânsito e aos analistas municipais de trânsito em efetivo exercício e lotados na Secretaria Municipal de Segurança Urbana. Por ser período de recesso e a matéria vinha urgentíssima, passa a ser analisada pela comissão representativa. Vereador Decano, vereador... Oi. Qual o projeto, presidente, primeiro? Primeiro da guarda, da indenização do auxílio fardamento. Vereador Decano, vereador Luiz Paulo Amorim. Decano é o mais experiente, não é o mais velho. Também sou mais velho, excelência, sem problema não. Bom, eu, pela Comissão de Constituição e Justiça... Na verdade, a comissão representativa, você já dá o parecer por todas. Ah, tá. Constitucionalidade ou inconstitucionalidade, aprovação ou rejeição. Então eu avoco o processo e dou pela constitucionalidade e legalidade. Aí, como voto os... Aí eu vou pedir para votar... Os demais membros. Todos os líderes no painel, a exceção dos vereadores presentes, todos votam, à exceção do Maurício Leite e Luiz Emanuel. Ok, Luiz? Vossa Excelência e o vereador Maurício não votam por se tratar de bancada do cidadania. O resto dos vereadores votam. Presidente de Comissão de Finanças no Pazarão, é só dele e acabou então? Não, só representativo. Ok, então agora vai para... Não, aí acaba. Já passou então o projeto? Isso. Não, passou pelas comissões e agora vai passar pelo plenário. Vereador Luiz Emanuel, muda o seu voto para abstenção, por gentileza. Vereadores, está sendo constatado aqui que precisava de mais um voto para urgentíssima. Então, nesse caso, a gente vai ter que vota, não, eu presidente. Eu vou suspender. São 10. Não, presidente, mas o presidente não vota. Precisa de 11, né? Presidente. Agora tem que ir para o plenário, não? Passou pelas comissões, para o plenário, não? Não, vou precisar validar com 10º voto. Então? Vai ter que fazer de novo. Senhor presidente, no caso dele de licença médica, a maioria presente num plenário, no regimento, não rege sobre isso? Porque, porque os outros estão de licença. Mas o Armandinho está chegando. Ele se atrasou no engarrafamento na Vila Velha. Ele estava na praia, estava tomando sol do Guarapari. É, não teria. Mas aí, não, a gente tem a possibilidade, Rafael, da tecnologia.
Não, não, o regimento é isso. A gente tem possibilidade do método virtual, né? Que não foi uma opção pela inexistência da tecnologia, que as coisas estão avançando e a gente já startou para poder. A gente valoriza muito, Rafael e a todos presentes, que é o bom debate no ambiente do plenário. A presença física dos vereadores possibilita elogios, críticas, argumentações. Então, a gente, principalmente essa presidência, entende que o método virtual afasta muito o político da sua essência, que é a proximidade com o cidadão. Então, a gente vai insistir com a tese, a gente vai insistir com a tese de estar presente no ambiente plenário votando. Agrade, desagrade, presidente, as votações. O vereador Armandinho está na prazinha do Cauê aqui atrás já, está chegando em 5 minutos, ok? É. Então, eu vou suspender pelo tempo de 10 minutos, ok, vereadores? Sessão extraordinária suspensa pelo tempo de 10 minutos.
pastas dos vereadores Maurício, André Brandino, Armandinho, Deninho, Luiz Emanuel, Duda, Amorim, Varejão, Dalto, Davi, 11 vereadores presentes, Piquet. A gente passa a completar um quórum e eu vou ter que, por formalismo, repetir as três primeiras votações, ok? Então vamos lá. Primeiro é urgentismo ao projeto 02/2022. Votação no painel, vereadores. Lembrando que os vereadores Anderson Góes, Camila Valadão, Gilvan e Carla Cosi, todos os quatro deram entrada em atestado médico e, por prudência, não se fazem presença. Vereador Armandinho, vamos votar primeiro? Vereadores, votação liberada. Ainda, a presidência ainda aguarda a votação do Aloysio Varejão, Dalton Neves e Leandro Piquet. Tá onde? Tá aqui, ó. O vereador Armandinho vai justificando o voto enquanto aguardamos. Vereador Dalto, seu voto. Deixa eu falar. Vereador Armandinho vai justificando o voto enquanto vereador. Você fica a votação. A gente ganhando agilidade. Todo mundo teve a fase das cumprimentos iniciais, vereador Armandinho. Obrigado, presidente. Enquanto isso, bom dia, cidade de Vitória, bom dia a todos os servidores. Né? Nós interrompemos o recesso parlamentar aqui para fazer votações expressivas. Eu quero primeiro parabenizar o presidente Davi Ismael pelo projeto Escolhi Esperar. Importante projeto na sociedade, né? Que vai entrar agora, vai vigorar essa lei nesse ano de 2022. E nós estamos aqui, juntamente a todos os servidores aí que estão acompanhando aqui nas galerias, aos guardas, dizer que tem sido um ano de muito trabalho. Apesar do recesso, estamos nas ruas todos os dias, vereador Varejão, trabalhando bastante em prol da sociedade capixaba. Além disso, algumas ações importantes nós conseguimos realizar nesse período de recesso. Recesso para alguns, mas infelizmente para a sanha de arrecadação do Estado do Espírito Santo não foi recesso, né? Vereador Piquet, procedendo à votação, enquanto isso. Nós tivemos um aumento abusivo do pedágio da terceira ponte, da Rodovia do Sol, sem justificativa, sendo que foi motivo de uma representação de nossa autoria ao Ministério Público Estadual e ao Ministério Público de Contas, por considerar que todos os investimentos nas benfeitorias estão sendo realizados
pelo governo do estado, ou seja, pelo erário público, mais de 127 milhões. Boas obras de ampliação da terceira ponte, de ciclovia. Então, assim, é inadmissível que o descumprimento contratual, me ative muito bem ao contrato, aproveitei esse período para ler bastante, para estudar, e o reajuste deveria ter sido feito em julho, né? Pode prosseguir. Passamos à urgentíssima, ao item 2 da pauta, projeto de lei 03/2022. Lembrando, Cidade Vitória, estamos repetindo a votação para estabelecimento de quórum, que é a bonificação extraordinária dos servidores públicos municipais. Em votação. Vai, não. Vai, Luiz. Vai, Duda. Bora, Luiz. Ok, quórum estabelecido. Vamos repetir a votação. Requerimento de urgentíssimo do vereador Maurício Leite. Denomina Padre Guito Escola Municipal em Jardim Camburi. Libera, meu jovem. Barulho. Alô? Foi. Quem me chamou ontem lá foi... Vereador Leandro Piquet. E vereador Varejão. Foi saúde Mariochi, de segunda a sexta é para quem mora em Mariochi. A semana é para quem é de Vitória. Beleza. Agora, vereadores, a gente retoma a comissão representativa pelo vereador Luiz Paulo Amorim, a quem peço que repita o voto. Ah, queria anunciar a presença da Rita Rocha, Laura, dá nome a uma legislação. Pode deixar, Rita, deixa ela aqui. Se quiser ficar aqui, Laura, pode vir para cá, tá? Não, não precisa nem mandar. Vereador Luiz Paulo Amorim, para repetir o voto. Eu avoco o processo, dou pela legalidade e constitucionalidade. E gostaria de pedir o voto aos líderes de cada partido. Agora só os líderes. Não vota Luiz Emanuel nem Maurício. Ok, vai, vereadores? Vai. Deixa a Laura sentar aqui. Puxa. Não, tem cadeira aqui. Ó. Aí que tá, só que não vota. Não, não. Aí, agora a gente não precisa do quórum para urgentismo. Laura, estamos felizes com a sua visita hoje, tá? Vamos. Ok. Tramitar na única comissão... pela qual passa, que é a comissão representativa nesse período de recesso, passamos à análise do plenário, em discussão. Não havendo quem queira discutir, para ser encaminhada, vereador Piquet. Do auxílio fardamento. Senhor presidente, antes do encaminhamento do vereador Piquet, eu gostaria de registrar as presenças aqui da Mara, do Carequinha, Sim, lá que compõem as comunidades da região da Grande São Pedro. Sejam muito bem-vindos. A casa é nossa. Da mesma forma, quero acolher neste espaço do plenário lideranças comunitárias da região da Grande São Pedro. Fizeram presente numa reunião com o prefeito. E vocês são sempre bem-vindos, Mara, Denis e Carequinha. Bom dia. Nobres colegas vereadores, bom revê-los todos aqui, quase todos. Bom dia aos agentes de segurança pública, guardas municipais que estão presentes, demais integrantes que estão nessa casa de leis. Minhas palavras serão breves, até porque eu estou voltando de férias, estou um pouco enferrujado em um momento que eu fiz muita reflexão. Esse momento de reflexão, eu fiz reflexão do ano todo, fiz reflexão do que nós devemos fazer para 2022. E a gente inicia o ano fazendo o que eu tinha pensado em fazer, que é exatamente cuidarmos um dos outros.
Nós temos servidores que tiveram perdas salariais enormes, estão sofrendo demais com a pandemia, perderam entes queridos, assim como todos da sociedade. Mas a gente sabe que as perdas dos servidores vêm se acumulando. E também estamos conscientes do compromisso que eles têm perante a sociedade. Quando a gente fala de guarda municipal de auxílio fardamento, a gente fala de valorização do profissional. O uniforme não é apenas uma roupa, não é apenas um traje. É um instrumento de trabalho. Faz parte do processo de comunicação visual inerente à atividade dos guardas municipais. Fico feliz de estar votando isso hoje. E mais feliz ainda, porque vocês estão sendo reconhecidos mais do que nós do Estado. Porque vocês estão ganhando um auxílio fardamento maior do que eu como delegado de polícia. Então, que façamos isso. Cuidamos um dos outros, vamos evoluindo e aos poucos a gente chega lá. Projeto em votação. Sim, aprova, não rejeita a matéria. Eu não vou nem justificar meu voto, só tenho que ter problema. Todo mundo? Ok. 10 votos sim, presidente não vota. Auxílio fardamento aprovado no município de Vitória. Item 2 da nossa pauta, projeto 03/2022, oriundo no processo 454/2022, de autoria da Prefeitura Municipal de Vitória. Concede bonificação extraordinária aos servidores públicos municipais. Vereador Luiz Paulo Amorim, para relatar na condição de decano. Senhor presidente, eu mais uma vez avoco o projeto, dou pela legalidade e constitucionalidade e gostaria de pedir o voto aos demais líderes de cada partido. Sim, aprova. Projeto em não, votação. Vereador Maurício, não vota, nem o vereador Luiz Emanuel, ok? A gente está votando na comissão representativa. Ok. 8 votos sim, matéria aprovada. Venha plenário. Após tramitado pela comissão representativa, podendo ser discutido. Quero discutir. Podemos... Para discutir. Quero discutir. Vereador Brandino, para discutir a matéria. Presidente, bom dia a todos. Quero começar aqui saudando a Guarda Municipal através do Jefferson Carminati e o Fábio. Então, assim, que toda a Guarda se sintam representados e saudados. A gente sabe que a cereja do bolo é o plano de carreira, que a gente vai continuar pedindo ao prefeito, a gente vai continuar acompanhando, mas já avançamos muito, temos que agradecer ao prefeito, o auxílio fardamento já é um avanço, uma grande conquista, agora vamos aprovar também o abono, que a gente acredita que já ajuda bastante, mas vamos continuar na empreitada do plano de carreira. Quero parabenizar e agradecer ao prefeito pela linda festa que aconteceu sexta-feira lá na Praça de São Pedro, onde foi lançado o edital da Orla Bahia Noroeste, onde tivemos várias lideranças presentes. Quero aqui saudar as lideranças de São Pedro em nome do presidente Denis e o Carequinha representando o CPV. E assim saúdo todas as lideranças da Grande São Pedro. Quero também dizer aqui da importância do projeto do vereador Maurício Leite. O prefeito tem olhado atentamente a parte da educação, inclusive, Davi, Lourenço anunciou sexta-feira que vai lançar o edital da construção da escola Geisda, que tem as paredes de madeira lá em São Pedro, um grande avanço. Então o prefeito, ele tem um olhar atento à educação, isso a gente tem que parabenizar e agradecer. Quero aqui também falar da saúde, parabenizar, apesar das dificuldades que encontramos em 2021, a coragem e a melhoria que teve na abertura das unidades de saúde em pontos estratégicos, lá em São Pedro é a unidade de conquista, que atende até às 19 horas e final de semana, de certa forma ajudou a desafogar o PA, mas eu não posso me omitir
e negar das irregularidades que encontrei no ano de 2021, tanto na dificuldade de recompor o quadro de profissionais, quanto por irregularidades também causadas por profissionais. Então, relatei tudo e hoje o meu relatório é uma carta encaminhada ao Ministério Público, estará sendo protocolada, com vídeos em anexo, relatos por escrito e requerimento de informações. Então, a minha parte enquanto vereador, nenhuma vírgula pode ser dito porque tudo estou fazendo. Então, estou encaminhando para o Ministério Público que esteve presente aqui no final do ano de 2021, e então vou solicitar ao Ministério Público que acompanhe mais de perto também a área da saúde, para que assim a gente elimine as irregularidades por N situações encontradas, tudo relatado direitinho nessa carta. Então, do mais, agradecer o olhar atento do prefeito na região da Grande São Pedro. O prefeito tem estado presente lá. Uma coisa que eu observei no final de semana, sexta-feira, os assessores dele tudo foram embora, ele ficou lá no meio do povo, caminhando tranquilamente, conversando. Então, eu sei que ele pode até não conseguir resolver tudo, mas que ele tem tentado, tem, e nós vamos caminhar lado a lado para que consiga sanar essas irregularidades. Projeto em votação. Sim, aprova, não rejeita o projeto. Ainda tem um... Vereador Dalto, vereador Varejão. Vereador Dalto. Eu primeiro. Não, aqui. Dez votos sim, matéria aprovada. Vereador Deninho, para justificar o voto. Presidente, Eliezer e Ramiro também estão aqui atrás. Nem tinha visto vocês. Sinto-se cumprimentado. Muito feliz hoje, presidente, dia 17 de janeiro, nós votamos o auxílio fardamento da nossa guarda municipal, Piquê, que tem um salário de R$ 1.700. R$ 1.700. É o mínimo que nós poderíamos fazer, era votar hoje esse auxílio fardamento, é o mínimo. Mas nós temos certeza absoluta que iremos votar muito em breve aqui nessa casa, não é só do Deninho. Essa é uma luta do Piquê, do Luiz, Duda, Luísio, Armandinho, Maurício, Luiz Paulo Amorim, Davi, André, Dalto, Carla, Camila, Gilvan, Anderson Gorge, que é o plano de cargo e salário de vocês. Com muita humildade, eu falo e vou repetir, é isso, não é uma luta só do Deninho, é uma luta de todos dessa casa de leis. Todos têm esse anseio de ver vocês de fato sendo valorizados. Já passou a hora. 17 anos de sofrimento. 17 anos sendo desvalorizados. Mas está chegando o momento de vocês serem contemplados. Presidente, acabamos de aprovar o abono de R$ 1.000 a todos os servidores, inativos e inativos, aposentados, pensionistas, irão também receber o abono de R$ 1.000. Mas o que me traz essa tribuna para deixar vocês calmos, eu recebi muitas, mas foram muitas, não foram poucas não, foram muitas mensagens solicitando, Deninho, solicita ao prefeito que possa ser feita uma folha suplementar. Todos os vereadores dessa casa também receberam essa demanda. E todos os vereadores dessa casa levaram essa demanda até o prefeito Haroldo Duda. Todos. Todos foram até o prefeito solicitando que, de fato, seja feito um pagamento separado. Pagamento e uma folha suplementar pagando o abono. E aí o prefeito ouviu essa casa de leis e disse hoje que será feito sim uma folha suplementar, não havendo esse desconto. Então, fica aqui o nosso parabéns ao prefeito, a essa casa de lei, a todos os vereadores, nosso presidente Davi Ismael, aqueles vereadores que não estão presentes, eu repito, o Gilvan, que é um guerreiro, é um defensor nato da segurança pública, tem o meu respeito, tem o meu carinho, é um cara que, se estivesse aqui, estaria enaltecendo o trabalho dos senhores e das senhoras. Então, eu não tenho esse negócio de querer ganhar estrela para cima de mim. Quem sabe me conhece, sabe o quanto eu trabalho e o quanto eu gosto de vocês. Então, fica aqui, o meu sentimento é de gratidão, senhor presidente. Gratidão por todos os vereadores dessa casa e as vereadoras por ter entendido que assim seria o melhor para a nossa cidade. Obrigado, que Deus abençoe todos. Mais algum vereador? Passamos. Eu gostaria só de fazer um complemento.
Vou fazer da tribuna rapidinho. Eu quero parabenizar a guarda e dizer que é com muita satisfação que a gente vota hoje, vereador Deninho, nosso padrinho da guarda aqui, né? Ele está sempre falando sobre segurança. E todos vocês, quero agradecer principalmente o Ramile, a todos aqueles que hoje estão nessa posição de estarem liderando a nossa guarda municipal, porque mesmo durante as férias agora de janeiro, para a maioria da população, durante o final de ano, estivemos por diversas vezes juntos nas ruas, garantindo a segurança da cidade de Vitória, garantindo a paz no trânsito, garantindo a cidade mais humana, né? E eu acho que é um dever dessa casa e é um dever poder valorizar. Poder valorizar hoje com um singelo gesto desse auxílio fardamento e posteriormente com um plano de cargos e salários, né? Que é inadmissível uma guarda municipal que hoje é respeitada. Porque antes, os guardas na gestão passada vinham, queremos valorização, a sociedade não enxerga isso. Mas não enxergava não pela disposição de trabalho de vocês, sim pela falta de gestão, sim pela falta de comprometimento do poder público. Hoje nós temos isso, estamos de mão dadas, Câmara de Vitória, Prefeitura, servidores, para avançarmos. E avançarmos de fato naquilo que vocês precisam, que é a valorização e dignificação do trabalho, até mesmo porque hoje a Guarda de Vitória é a referência no estado do Espírito Santo. Com todo respeito à nossa querida Guarda de Vila Velha, mas hoje não tem para ninguém, não. É vocês. Como é que é? Azul, que o pessoal fala? É isso aí, galera. Obrigado. Vereadores, passamos ao item 3 da nossa pauta, que é o projeto de lei que denomina escola no bairro Jardim Cambri. Pega só para mim ali, Dalton. É o projeto de lei 200/2021, denomina Padre Guido, a escola municipal de ensino fundamental no bairro Jardim Cambri. Comissão representativa, vereador mais experiente, vereador Luiz Paulo Amorim. Parabenizando aí o vereador Maurício Leite, eu avoco o projeto, dou pela legalidade e constitucionalidade. E peço o voto dos demais líderes de partidários. Sim, aprovo e não rejeito. Votam todos, menos Maurício. Não vota ainda. Nem Maurício, nem... Na verdade, com a ausência do Deninho, você vota, Maurício. Não, Deninho, deixa o Maurício voltar. Ok, falta... Votou, o vice-líder votou do partido, ok, Deninho? Do Maurício, deixa ele votar. Ok, vou proceder o encerramento. Aqui. Maurício, ainda não Presidente, votou, não. Só agora queria parabenizar o Maurício Leite por essa homenagem. Parabéns, tá, Maurício? Vai! Vereadores, tendo tramitado na comissão representativa, o projeto vem a plenário, podendo ser discutido, encaminhado, em votação. Primeiro a justificar, vereador Maurício Leite. Não, completamos a pauta, agora a fase somente das justificativas. Vereador Maurício Leite. Senhor presidente, nobres pares desta casa, eu queria agradecer o Aloysio Varejão. Vereador presente. Brandino, faltou André vereador Brandino. Maurício, eu preciso só que você vote aqui rapidinho para poder encerrar a votação. Quem? Não, o Maurício mesmo. Aqui, ó, vota de novo. Agora sim. Senhor presidente, nobres pares dessa casa, senhoras e senhores que nos assistem na TV, no Face, no Instagram. Senhor presidente, eu queria parabenizar muito essa casa, a todos presentes, a Luiz Varejão, André Brandino, Armandinho Fontouro, Dalton Neves, Davi Ismael, nosso presidente, Deninho Silva, Duda Brasil,
Leandro Piquet, Luiz Emanuel Luiz Paulo Amorim. Como relator, e eu gostaria, senhor presidente, não poderia deixar de citar, que eu garanto e tenho certeza que se a Camila Valadão, a Carla Coser, o Anderson Gorge e o nosso amigo Gilvan, da Federal, estivesse presente, votaria também. Que a justa homenagem que foi feita nessa casa, e homenagear uma pessoa de muito respeito, muito carinho, na cidade de Vitória, no Estado. Porque Padre Guido, além de ser padre, ser professor, gostava da política e se envolvia nesse Estado, com os grandes governadores e senadores que já passou nessa cidade. Eu me sinto, senhor presidente, muito feliz e representar a comunidade Jardim Cambori, no qual me otorgou no voto para que estivesse presente nessa casa, e parabenizar o nosso prefeito Pasolini, a nossa secretária, que eu chamo ela Juliana, no carinho de atendendo esse vereador nas necessidades da comunidade Jardim Cambori, que se faz presente com mais 600 vagas, sabe, Arejão, que vai abrir naquele bairro. E a minha felicidade maior é o respeito que a sociedade teve com Maurício Leite está com a sociedade, nos quatro cantos dessa cidade trabalhando, para educação, saúde, transporte, segurança, e dizer, a minha representação aqui se faz presente na cidade de Vitória, com respeito no voto, no respeito do cidadão, saber ouvir e saber das suas reivindicações. E agradecer a todos vocês, tanto quanto foi pedido, para que esse projeto fosse votado em caráter emergencial e no voto da execução do projeto fazer valer. Senhor presidente, muito obrigado por acolher o projeto e esse pedido do vereador Maurício Leite. Me sinto feliz e representado por vocês nesta casa e vou levar para a comunidade o apoio desta casa no projeto de grande interesse do social, que a educação ela é tudo e ela faz crescer uma cidade, um estado, um país, com a responsabilidade que esse vereador tem, essa casa também tem com o cidadão. Não é isso? Obrigado, vereador Maurício Leite. Davi. Queria aproveitar, Maroca. Maroca. Queria só reiterar, Maroca, na sua presença, a fala do vereador Brandino, que ela deixa claro o nosso papel fiscalizador. A saúde realmente passa por um momento extremamente difícil. Encontramos muita dificuldade. A saúde que temos hoje não é ainda que queremos para o município de Vitória. Convocação de novos médicos foi um primeiro passo a ser dado, que não deu certo, infelizmente. Passamos a optar pela ampliação, pela terceirização de efetivos, de servidores, na verdade não é de servidores, né? A gente passa a ter a saúde complementada, a iniciativa privada nos nossos dois PAs, que no final de semana, que depois passou para o dia de semana, fizemos agora o exercício da ampliação de horário de algumas unidades de saúde. Saibam e levem essa mensagem também dos vereadores. Não estamos satisfeitos. Todavia, encontramos na secretária Thaís a liderança que a gente entende capaz de dar essa saúde que nós almejamos para a cidade de Vitória. Então, aos demais lideranças também, Dentes e Carequinha, repito, a saúde que temos hoje ainda não é a desejada. Estamos trabalhando e os vereadores exercerão o seu papel de fiscalizador. A segunda coisa, me alegrar com a anunciada obra do Geisla. Geisla é uma escola de madeira para a cidade que nos acompanha. Um imóvel do pastor Borgin, da Assembleia de Deus. Ele, infelizmente, é uma realidade muito dura, passou um tempo de muito calor. A gestão passada fez uma intervenção no que diz respeito a garantir uma temperatura que permitisse alunos e servidores trabalharem, mas não é, e é de longe de ser o desejo da comunidade. O que se quer é uma nova escola, com dignidade, para os professores que trabalham, para os alunos que frequentam esses espaços. Estamos trabalhando também. Então, levem aquilo que anunciei. Acreditem na gestão atual, na gestão do Lourenço Pasolini. Há vereadores comprometidos, que independente
de estarem na base ou na oposição, os 15 vereadores buscam exercer o seu papel, cada um com a sua visão, o seu papel de fiscalizadores e legisladores, e constatar que precisamos avançar muito na saúde e na educação, sobretudo para Grande São Pedro e Grande Santo Antônio, é algo que todos os vereadores fazem parte e que continuaremos cobrando. Então, assim, deixo claro nosso recado. Algo a acrescentar, vereador Brandinho? Sim, falando de São Pedro ainda, agora na área do esporte, parabenizar o Racing, que sábado agora papou mais um título, foi campeão da Copa Moura lá em Cariacica, trouxe um lindo troféu e dessa forma representando a Grande São Pedro. Grande São Pedro que tem excelentes atletas e várias pessoas que se destacam. Então, parabéns ao Clube Racing, o titular, que saiu campeão da Copa Moura, que aconteceu sábado em Cariacica. Mais uma vez, meus parabéns. Assim, nada mais havendo a tratar, vereador Duda, alguma consideração final? Ok. Quero agradecer a presença de todos. Próxima sessão ordinária será no dia 1º de fevereiro, uma terça-feira. Ok, vereadores? Não é isso? 1º de fevereiro, uma terça-feira, nada mais havendo a tratar, vou dar para encerrar a sessão extraordinária, cumprimentando a Juliana Renata das Libras, a Mabel continua comemorando, vai falando aí para ela pegar o vídeo depois. A Mabel está comemorando seus 5 anos de casado, lá em Domingos Martins, não compareceu ao serviço, mas não era a escala dela. Laura, obrigado pela sua presença. Laura, no dia, foi que dia 25? Dia 25, teve a apresentação de Natal ali na primeira Igreja Batista de Vitória. Ela fez participação no coral, a coisa mais linda. Brandino, obrigado pela sua parceria. Trouxe a filha exercendo a paternidade. Lembrando que, por se tratar de recesso, dá um tchauzinho aqui para todo mundo. Tchau. Tchau. E assim a gente encerra os trabalhos nessa manhã. Sessão extraordinária encerrada. Aqui, providencia os autógrafos.